Ilustres aqui, a mídia toda aqui nos apoiando e o Brazilian Times, que tem o prazer de estar te apresentando aí, apresentando a todos vocês, toda essa comunidade de pessoas comuns, de leitores, de imprensa, de empresários. Então segue comigo que eu vou estar apresentando mais pessoas aqui para vocês. Iremos falar agora com a Carol. Oi, Carol! Posso interrompê-la? Claro que sim, meu anjo. A Carol quer levantar, mostrar essa elegância toda. Com muito prazer. A Carol, gente, a Carol aqui que é uma das grandes empresárias nessa área de ótica, né? Nós estamos falando aqui da proprietária da Ótica Brasil, que tem assim, revolucionando, tá, é assim que fala? Que vem revolucionando aqui toda essa área de ótica, né? Trazendo um novo conceito em ótica para toda a comunidade brasileira aqui dentro dos Estados Unidos. Sim, estamos fazendo isso e tem dado muito certo. Claro que também contando com toda a ajuda de pessoas como a Fabiana, de pessoas como o Beto, que ajudam a gente a poder tá divulgando entre a comunidade. Então, assim, a gente poder estar executando esse trabalho maravilhoso que cada dia está melhorando mais. E é sempre muito bom eventos igual esse, para que a gente possa vir assim nessa elegância. Eu também. A gente fica a semana inteira se programando que vestido vou usar. Não é sempre que temos esse tipo de oportunidade. Tomara que a nossa comunidade venha promover muito mais eventos como esses, para que a gente possa cada dia ficar mais bonita e produzida. Mais bonita. E quer saber de pessoas bonitas? É só ir lá na Ótica Brasil, né? Que você vai conseguir. Gente, essa menina, vocês não estão entendendo. Muito bom, viu, Carol? Muito obrigada, Fabiana. E até um pouquinho mais, né? Porque agora a Ótica Brasil até estilista, até. Nossa, com estilista. É, gente, isso é uma simpatia, viu, Carol? Super conhecida na nossa comunidade brasileira. E é com muito respeito que eu te entrevisto, porque você é uma mulher de garra, uma mulher elegante, uma mulher que está sempre com um sorriso no rosto. E às vezes é um pouco difícil, né? Tá lidando com a comunidade brasileira. São muitas as dificuldades. E você tá vendo fazendo esse trabalho tão bonito e tão bacana. E tô adorando cada dia mais. Muito obrigada por todos os elogios, meu anjo. Obrigada. É isso aí, gente. Carol Brasil. Pois é, nós estávamos falando de mídia. Quando a gente fala de mídia, a gente fala de newspaper, a gente fala de televisão, a gente fala de rádio. Nós estamos aqui com o General Manager Alex. Hi, Alex. How are you? Olá, como estás? Eu posso falar em espanhol com você? Claro que sim.
com a sua esposa. Seu nome, por favor? Irosca. Como, o que, que você acha que vem representar a Brazilian Times? Você gosta do jornal? Você tem respeito pelo jornal? Claro que sim. Quero dizer de que Brazilian Times é uma revista muito famosa, muito conhecida ao redor do povo brasileiro, tu sabes. Y también es entrando al mercado hispano, más que todo a través de nosotros, y queremos apoyar 100% a la revista y seguir caminando juntamente con Brazilian Times. Quiero decir también que estoy agradecido y contento de que nos hayan invitado a este pueblo, un lugar tan grande, tan bello y que excelente trabajo en cómo han puesto todas las cosas aquí, y estamos muy contentos. Bueno, yo estoy muy contento de estar aquí. Gracias por estar acá. ¿Es así, Rafa? Gracias por estar acá. Mucho gusto. ¿Es así? Mucho gusto. Claro, mucho gusto. É isso aí, gente. Brazilian Times cobrindo aqui esse evento com pessoas importantes, né? Ele que é o representante aqui da 1300 AM e da 1230, uma rádio muito respeitada aqui na Grande Boston. E a gente está fazendo toda essa cobertura. Graças. Felicidade, Paiva. É, Brazilian Times aqui, sempre cobrindo pessoas importantes da nossa comunidade brasileira. A gente está com uma convidada ilustre. O nome, por gentileza? Marina Lisita. Que é uma artista plástica, não é mesmo? É verdade. A colaboradora do Brazilian Times é uma artista, como é que fala, de múltiplas faces, né, Marina? Desenvolveu vários trabalhos já junto com a comunidade e agora trabalha também com música, né, Marina? Inclusive você trouxe o Cabo Verdeano? Meninas, eu estou trazendo o trabalho dele para a comunidade brasileira, porque o ano que vem ele está querendo fazer shows no Brasil. Isso é muito. Isso daí nos mostra que fazendo cultura, né? Além de nos presentear com seus jornais, com suas matérias, né? Sempre tão diferentes, com essa credibilidade, nos traz também pessoas como a senhora, né? Que vem aí nos acrescentando, artista plástica, trazendo músico, sempre envolvida nessa área de cultura, né? Além de tudo isso que você já falou, que eu nem preciso repetir, Brazilian Times é um amor no coração. Eles são tudo para mim, eu gostaria de homenageá-los com muito amor e carinho. Não tenho palavras para dizer o tanto que eu amo essas pessoas que fazem disso. Ai, não sei, são tantas pessoas, Cristiane, vou falando e não tenho mais palavras. É muita emoção. Inclusive, nós estávamos conversando aqui e a Liliane me disse que, além de você ser uma ótima profissional, vocês são amigas também há mais de 20 anos. Como eu já disse, é muita emoção, é muito amor. Eles têm paixão por nós. Eles estão levando a gente em todos os lugares. Você não tem. Você não tem noção. Eu lembro de Júnior Gato. Negócio. Falar mais, porque... Marina tá lembrando aí de pessoas que fizeram parte, pioneiros, né, que fizeram parte da construção dessa nossa comunidade tão maravilhosa.
que inclusive está sendo representada hoje aqui com essa mostra de início do trabalho que a Brazilian Heritage Foundation tem realizado em busca de mostrar para as pessoas e manter arquivo a história da fundação dessa comunidade brasileira tão pioneira nos Estados Unidos. Olha, a crítica que nós estamos recebendo é muito positiva, diversas partes de mídia e que estão falando para que a gente passe o recado para vocês, presenteando esse trabalho, assim, né? Vocês que tá lindo, né? Essa decoração, a comida muito gostosa. Muito obrigada. Temos muito a agradecer. Esse trabalho é o trabalho de uma parceria dos nossos, nossa comida que se elogiou tanto, é do Brasa Grill, é um restaurante recente, mas que conta com uma equipe maravilhosa, experiente, e da Gilbert Decor, que o próprio trabalho em si já diz, né? Também uma empresa com profissionais maravilhosos e muito sérios, desenvolve um trabalho incrível e que assim só enaltece a nossa brasilidade. Também contamos com o apoio da nossa equipe, que inclui você também, né, Fabiana? Obrigada. Então, muito obrigada a todos, a nossa equipe do Brazilian Times também, pela colaboração, para que esse evento pudesse acontecer e que muitos outros venham. É isso mesmo, e é isso que a comunidade está pedindo, que muitos outros venham, porque eventos igual esse são eventos assim, importantíssimos para a nossa comunidade brasileira, para estar mostrando a nossa cultura, para estar fazendo business, né? Afinal de contas é uma oportunidade de nós estarmos conhecendo outras pessoas, né? Pessoas que a gente não consegue conhecer ali, né? Na esquina, que precisa de um evento desse, com tanta credibilidade e bonito, né? Desse jeito. Muito obrigada, viu? Por tudo. Obrigada a você, você é maravilhosa. Muito obrigada, Liliane, pela oportunidade de conhecer essa família Paiva, que é tão querida aí por toda a comunidade brasileira, que está fazendo parte, pelo menos um pouquinho, da história aí do Brazilian Times. Seja bem-vinda aí à família Brazilian Times. Ok, muito obrigada. É isso aí, Brazilian Times cobrindo tudo na íntegra. A gente trazendo sempre, né, toda a comunidade, inclusive de Canérica, nós estamos aqui com o nome da senhora. Mara Palmieri. Que faz parte do editorial, é isso? Exato, eu faço parte da editora do jornal, a minha área é Canérica. A área que a senhora trabalha. Quanto tempo já aqui no Brazilian Times? Estou no jornal há 17 anos, com a família Paiva. É muito bom trabalhar com a família Paiva. Olha, tudo que eu tenho hoje, tudo que eu sei de jornalismo, todas a minha educação é no jornal, que eu aprendi a força foi devido à família Paiva, é devido ao Edis Paiva, que é uma pessoa maravilhosa. Inclusive hoje estou aqui, cheguei antes de ontem, estou hospedada na casa do Edilson Paiva, uma família maravilhosa. Então estar participando de um evento desse tem um significado até maior. É muita honra para mim. Saber que eu estou aqui nos Estados Unidos, que a gente chega e a gente não tem apoio de ninguém. Isso é a maioria das pessoas reclamam. Eu não, eu tive apoio. Eu tive, né? A família da Liliane sempre me apoiou. E eu tenho feito um trabalho. Agora ela que vai falar, não sei se vocês estão gostando do meu trabalho. Está gostando? Claro, o trabalho, todos esses elogios que a Mara acabou de fazer são recíprocos, com certeza. Não tem muito o que dizer, né, Mara? Mara faz parte da nossa equipe há muitos anos, está aí batalhando com o jornal no estado de Canérica. A região é grande também, nós contamos lá com a comunidade brasileira, muito grande, né, Mara? É uma batalhadora também. E que abraça aí, né, veste a camisa do jornal. E uma pessoa que também é uma pessoa da comunidade, convive aí com os brasileiros em várias as áreas. É uma pessoa que lá também promove eventos na região, né, Mara? E tem oportunidade de estar em contato com os brasileiros de todas as maneiras possíveis. E aí eu represento o jornal em toda a área dos Estados Unidos. Aonde eu vou, camisa do Brazilian Times.